Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje trago-vos aqui um brinquedo que vai alegrar os mais pequenos, os mais jovens e até os mais adultos. Eu posso dizer-vos que eu próprio já fiquei fascinado, viciado nisto, mas vamos seguir no vídeo. O drone, logo aqui no topo, muito levezinho mesmo. Além disso, aqui o seu comando remoto, que tem aqui várias funções, umas hélices suplentes, o que é bom no caso de estragarem as outras, a sua bateria extra, o carregador da sua bateria, que é bem simples, basta vocês colocarem aqui a mesma, dentro do próprio drone, a outra bateria. Vocês irão necessitar aqui de 3 pilhas alcalinas, ligamos aqui no seu comando remoto. Para ligarmos o drone é aqui neste botãozinho, isto é fixe em espaços abertos, mas vamos então aqui ver. E agora... já fostes! Este é o botão para eu regressar, a bem dizer, ao ponto de partida, à base, não é? Ok, aqui está o menino a trabalhar, estão a ver aqui. Olha ele, vem para trás, para cima, para os lados. Isto é muito fixe. Olha a estabilidade dele, olha. Estão a ver aqui. Vou aqui baixá-lo, para ele se enquadrar com a câmera. Esta é a parte que eu acho que vocês vão mesmo adorar. Reparem aqui no seguinte, deixem-me só estabilizá-lo. Ok, aqui acho que está bom, está ótimo, subi-lo um bocadinho. É esta. É esta aqui. Opa, não, por trás de mim é que não. Eu quero para a frente, rapaz. Isso, para a frente, rapaz. Eu quero vos mostrar esta parte, mas aqui o espaço é tão pequenino. É esta que eu vos quero mostrar! Ai, que loucura, meu! Muito top! Vamos deixar o link em baixo na descrição. Pesa apenas cerca de 50 gramas, o tempo de duração de voo em média é cerca de 7 minutos, para vocês carregarem a sua bateria são cerca de 30 minutos, ele tem aqui uma distância até cerca de mais ou menos 40 metros. Ele chegou-me aqui com 2 baterias, mas vocês podem comprá-lo apenas com uma bateria ou então com 3 baterias. Isto é muito fixe, por exemplo, para quê? Para oferecer no Natal, numa prenda de aniversário, enfim, até para aqueles iniciantes que queiram iniciar os seus voos, não é? Acho que é ótimo. Vocês, além do modo esfera, vocês também podem colocá-lo assim, estão a ver, na vertical, na horizontal e depois o tal modo esfera, não é? Opa! O bom deste brinquedo é que vocês não necessitam, por exemplo, de instalar qualquer aplicação, mas vamos lá para fora, quero mostrar-vos isso à noite, porque à noite é que isto ganha aquela vida. E reparem, pessoal, que este brinquedo, à noite principalmente, ao escuro, é quando ganha vida, não é? Estes efeitos luminosos, este modo esfera, é o que eu gosto mais. Depois vocês no próprio comando remoto podem alternar, não é? Colocar aqui de vários modos. Depois tenham em conta que ele tem uma distância através do seu comando remoto, também com cerca de 40 metros. Eu estou aqui a subi-lo em altura e vocês percebam que ele sobe mesmo muito, muito alto. Então estás a gostar? Sim! Oh! Oh! Para mim é que não! Podes levantar mais para cima um bocadinho! Isso! Boa, boa, boa! Calma! Ok! O bom deste drone é que ele não se estraga, tá? Ele tem bons materiais, é bastante flexível. Vocês vão ficar viciados com este brinquedo. Vocês vão gostar, eu tenho certeza disso. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Um grande abraço e, como sempre, vemo-nos no próximo vídeo. Mas antes disso, eu estou viciado.